Ô, Duquinho, chega Oi, aí. Oi, pai. Eu comprei um negócio pra você. Ah, de comer. Obrigada, hein? Eu vou enterrar. Vou enterrar lá no canto. Eu gosto de enterrar as coisas que eu vou comer. Daqui, deixa eu abrir. Eu gosto de enterrar meus presentes. É meu hábito, eu sou um cachorro. Vem cá. Não, não vai levar, não. Me dá. Espera, deixa eu abrir. Me dá, cara, não. Agora que você gravou as histórias, que é lacrar. Não, não. Não vai pegar de volta, não. Só porque já gravou? Você vai estragar. Aí é mole, né? Que eu não vou. Pera, não é de comer. Das coisas que é tomar de volta. É um look. É um look? Que? Peraí. Isso é o que eu tô pensando? Ai, gente. Peraí. E eu não vou botar isso, não, hein? Peraí, será que era, isso não é fibra legal. Natural? Isso comprei aí é. Na Shopee. Ah, na Shopee? Tá. Isso é biofibra? Me dá, deixa eu ver. Ô, Denilson, isso ficou natural, Denilson. Eu tô achando que eu tô com a cara da Márcia Fernandes. Eu não vou usar isso, não, hein? Tira, tira aqui, que eu tô agoniado. Ai. Isso aqui é fibra sintética, tá me pinicando. Não, não, cara, tira, tô com a cara da Márcia Fernandes, pera, ó. Eu vou tirar, olha. Deixa aqui. De ser doida. Deixa de ser doida. Tira isso, cara. Ih, não vou usar isso, não, hein? Eu não vou chegar na cara.